todo tipo de cortes para diferentes gostos. Não tem jeito. O gaúcho adora carne e não abre mão daquele churrasco no final de semana. Tem que ter carne. Não tem outro, né? É a carne, uma linguiçinha, e aí vai um coraçãozinho. E o frito tem que estar sempre cheio de carne. Não sei fazer comida sem ter carne. E não sei comer também sem ter carne. Tem que ter. De vez em quando, pode não ser todo domingo, né? Mas uma vez por mês tem que ter um churrasco de domingo, né? Este açougue no mercado público atende cerca de 2.000 pessoas por dia. A clientela tem preferências. A nossa carne de segunda, com essa qualidade de raça que foi desenvolvida aqui no Rio Grande do Sul, que é o gado europeu, é uma carne macia. Então hoje tu pode pegar uma agulha e fazer no forno ou fazer assado, que é bom também. E claro, o consumo de carne vermelha está muito ligado ao cenário econômico do país. Quanto mais dinheiro no bolso, mais carne na mesa. De acordo com o Sindicato das Indústrias de Carnes do Estado, cada gaúcho consumiu em 2018 40 quilos. É muito? É pouco? Existe uma quantidade recomendável? A gente recomenda que por dia a pessoa ingira em média de umas 100 gramas de carne por dia, né? Claro, no churrasco a pessoa acaba comendo mais, mas daí acaba que depois da segunda-feira, não, daí eu já não vou comer carne hoje, vermelha, daí eu comi o peixe porque já comeu o churrasco ontem, tá mais pesado, sabe? Em muitos estudos, o consumo de carne é relacionado ao desenvolvimento de doenças cardiovasculares e câncer. No entanto, uma pesquisa da Annals of Internal Medicine indicou que não seria possível afirmar com certeza que o consumo cause doenças sem levar em consideração fatores como sedentarismo e tabagismo, por exemplo. De acordo com os cientistas, cada um precisa pensar em benefícios e tomar decisões bem informadas. Foi o que a Débora fez. A minha médica me disse comer carne para melhorar a vitamina B12. Eu fazia todos os meus exames de sangue, estão todos perfeitos. Um pouquinho da B12 que está baixa, que ela disse, agora tu vai comer carne. E agora isso vai melhorar. Já para o Francisco, o médico fez outro apelo. Cuidar a gordura só. Não carne humana muito gorda. Essa gordura da carne, que é a gordura saturada, que é ela que vai se depositar e vai dar problemas cardíacos, problemas neurológicos e tal. Ou seja, como diz o estudo, cada um precisa de um tipo de dieta, não havendo regra nutricional geral. A dica é consumir do modo mais saudável possível. Mas se a pessoa faz questão de comer todos os dias, que ela daí respeite essa quantidade de umas 90 a 100 gramas e que seja sem gordura. E assim, ó, não seja uma carne à milanesa, que não seja frita, sabe? Que seja uma carne assada, cozida, grelhada. Não precisa ser, ah, então vou ter que comer um bife seco. Não, pode fazer com molho, desde que faça um molho que não seja um molho gorduroso. Acho que a gente tem que contribuir um pouco, né? Comer um pouquinho, mas acho que moderação faz bem pra todo mundo, né? Pra saúde da gente e do planeta, né? Os gêmeos Elisa e Matheus, 1 ano e 3 meses, vieram até o posto de saúde Modelo para atualizar a caderneta de vacinação. Os pais já sabem, vai ter chorinho. Mas a prevenção é necessária. A gente sempre se preocupa em deixar as vacinas em dias, né? Evitando as consequências futuras, né? Que possa vir a ter aí alguma doença, então a gente busca prevenir sempre. A Niele trouxe o Bento para as primeiras vacinas. Ele completou 2 meses faz 3 dias e aí eu já corri pra vir fazer. Aí no 6 tem a do sarampo, já tá marcadinho? Já tá marcadinho. Eu retorno também. De hoje até o dia 25 de outubro, crianças de 6 meses a 5 anos incompletos que ainda não fizeram a vacina contra o sarampo devem fazer a imunização. A campanha é nacional. O sarampo é uma doença infecciosa grave causada por um vírus. É altamente transmissível e pode afetar as crianças com mais gravidade. As pessoas hoje não têm mais uma noção clara do que é o sarampo, porque não vínhamos tendo. O sarampo é uma doença que, além de ter sintomas fortes, importantes, de febre, de prostração, de incômodo, enfim, uma série de coisas, também pode trazer complicações de infecções, por exemplo, né? No caso, as principais que a gente cita é pneumonia e pode, inclusive, encefalite, quer dizer, pode chegar a ser bem grave. No sábado, dia 19, será o dia D de imunização em todo o Brasil. E em novembro, a campanha entra na segunda etapa, sendo dirigida aos jovens entre 20 e 29 anos. Em 2018, o Rio Grande do Sul registrou 46 casos da doença. Este ano, são 13 casos, 8 em Porto Alegre.
A rede pública de saúde disponibiliza gratuitamente as vacinas. No posto modelo, logo cedo, sem prejuízo ao atendimento, os funcionários que podem ser demitidos do Instituto Municipal de Estratégia de Saúde da Família, considerado inconstitucional pelo STF, fizeram uma manifestação. Nós fizemos concurso público e agora estamos demitidos? Então, queremos uma solução. Queremos uma solução. Nós vamos fazer greve, sim, se o prefeito não vier conversar conosco. Em nota, a Secretaria Municipal de Saúde declarou não haver motivos para paralisação, uma vez que a decisão do Tribunal de Justiça do Estado, que declarou a inconstitucionalidade da lei que criou o IMESF, a pedido dos sindicatos, foi referendada pelo STF. Afirma ainda que é um contrassenso quem diz que quer continuar atendendo a população deixar de atender para pleitear qualquer reivindicação. Esta segunda-feira é marcada pela entrada de uma massa de ar seco que traz o sol de volta para a maior parte do Rio Grande do Sul. Nesta manhã, ainda ocorreu chuva fraca no norte e litoral. Porém, no decorrer do dia, o tempo fica firme e a temperatura será agradável em todas as áreas. O calor aumenta gradualmente durante a semana. Porto Alegre terá uma tarde de sol e amena. A temperatura fica entre 15 e 24 graus. Em Cruz Alta, na região noroeste, a mínima é de 11 e a máxima alcança os 24. Na fronteira oeste, em Uruguaiana, os termômetros marcam entre 10 e 25 graus. Atualmente, 180 CACs, sigla utilizada para caçadores, atiradores esportivos e colecionadores, frequentam este centro de treinamentos em Erechim, que surgiu ainda nos anos 50. Além dos atiradores, o espaço é utilizado para treinamento da Polícia Civil a cada 3 meses e da Brigada Militar, onde por mês cerca de 60 policiais participam na parte teórica e prática do tiro. Se o cidadão quiser praticar o tiro, que é um esporte, né? A gente encaminha a concessão do CR, né, associando um clube, e ele vai registrar suas armas no Exército. Então vai ter o CR, o registro da arma e a referida guia de tráfego, você transportar a sua arma para a prática desse tiro. Atualmente estão em vigor os decretos 9.845, 9.846 e 9.847 da Lei 10.826, que prevê o registro, posse e comercialização de armas de fogo e munição. Hoje, em Erechim, aproximadamente 30 profissionais têm o porte de armas registrado, segundo o instrutor. O cidadão, para ter uma arma de fogo, uma arma legal, tá? Tem que frisar bem que é todas as armas legais. Para conseguir uma arma legal, ele tem que preencher os requisitos do artigo 4º da Lei 10.826. Ou seja, não pode ter problema com a justiça, fazer avaliação psicológica, avaliação de tiro, tá? E aí comprovar a residência fixa e o comando de trabalho. Então, não é qualquer um que vai poder comprar uma arma legal. Zulian é atiradora há 20 anos e neste ano compete pela sexta vez na categoria do duelo 4x20 a nível nacional. Cada atirador que frequenta o clube tem a sua própria arma e munição e é autorizado pelo Exército Brasileiro a fazer o percurso da casa até o local com o armamento. Com esse CR, encaminha-se o registro da arma, tá? E aí vale salientar o seguinte, o CR... Você não vai comprar arma pela Federal, e sim pelo Exército. Então, nós somos subordinados ao Exército, tá, para nós praticar esse esporte. Então, encaminha-se o CR, certificado de registro, o registro da arma e a referida guia de tráfego, para você transportar suas armas para praticar o esporte para qualquer clube do Brasil. Segundo os dados da Lei de Acesso à Informação, disponibilizados pela Polícia Federal, o Rio Grande do Sul é o estado com mais civis armados. São 55.452 pessoas físicas com registro de armas de fogo. Contando agentes de segurança, o número de pessoas com acesso a armas em território gaúcho passa dos 74 mil. Registro de arma dá o direito ao cidadão ter a arma dentro do seu domicílio, tá? Dentro da sua propriedade, proteger a si e seu lar. O porte de arma aí é muito mais restrito e é mais difícil de conseguir. O que é o porte? Você, além do registro da arma,
cadastrar a arma na Polícia Federal, no Sinarme, você poderá transportar a sua arma velada ou corpo através do porte de arma. Segundo o Sinarme, Sistema Nacional de Armas da Polícia Federal, o registro de novas armas em todo o Brasil cresceu cerca de 6% no ano passado em comparação a 2017, passando de 45.443 para 48.330. A idade mínima para ter uma arma de fogo hoje é 25 anos, mas para você praticar o esporte, a partir dos 16 anos você pode com autorização judicial, mas você não pode comprar arma. Você poderá usar as armas da agremiação esportiva ou de um outro CAC, que a gente chama caçador, atirador, colecionador, que é um atirador esportivo. Ele pode ceder a arma dele, o pai da pessoa, né, para ele praticar o esporte lá no clube de tiro. Não pode, transportar a sua arma. O pai chega até o clube com a arma e cede para o filho praticar o esporte. Uma pesquisa da Datafolha, feita em abril deste ano, mostrou que a maioria da população é contra as armas. 64% acham que a posse de arma deve ser proibida. Mas a dúvida de muitos ainda persiste, quando se trata de custos. Os custos para você encaminhar essa documentação varia de 400 a 600 reais, tudo incluso, né? Avaliação de tiro, avaliação psicológica, munição e todas as taxas referentes ao registro da arma. Isso é um registro, tá? O porte daí, o valor é bem maior. E o teste de tiro, ele é mais exigido para o porte, bem mais exigido. O custo, mais ou menos, de uma arma de fogo, depende, vamos falar assim, de revólver e pistola. Na faixa de 4 a 6 mil reais, isso são armas nacionais, né? Aí, se for uma arma importada, o valor fica bem maior. De acordo com dados do Núcleo de Estudos da Violência, o Brasil é o país com mais homicídios no mundo. E mais de 70% desses homicídios são produzidos por armas de fogo. Se o cara vier assaltar, você está no mesmo nível dele, você pode se defender. Mas tem que buscar conhecimento. Se você comprar uma arma e não buscar conhecimento, eu acho que não, é meio em vão mesmo. Tá? Então, eu acho que tem que buscar conhecimento, sim.